Compro desta igreja desta, jogar de pistro business, badazi que as dar só pistro business, na tona estou dar de jeito mesmo, nek business de lida e jogo com nome que baixe food, processing company, que o acan lá, já crime com nome as pistro business. Thank you, pistro business.